Alberto, Associação Comercial Distrital Centro. Hoje chegou o dia 13, Alberto. Grito da moda. Realmente, pessoal do Bom Retiro, desde o começo, nossa distrital apoiou vocês. Fizemos as primeiras reuniões para esse grito maravilhoso, que é uma estação pró-paulista, texto e confecções. Conte com a nossa força, com a nossa presença, com o nosso apoio da Distrital Centro, como toda a Associação Comercial. As 15 distritais, mas as 400 distritais que tem em todo o estado de São Paulo. Estamos apoiando a ideia de vocês, junto com você, Greguinho, um batalhador para o pessoal da Confecções do Bom Retiro. Conta com a gente. E é isso aí, o grito da moda, o grito da independência, o grito de voltar ao Brasil. Vamos produzir, vamos voltar a ser como era antes, produzir nossas próprias confecções. Estamos precisando dar emprego. É isso que o Brasil precisa. A gente está aqui com o nosso comandante Alencar Butti, aqui na, representando a Associação Comercial, vários empresários aqui. Uma palavrinha do senhor sobre esse dia 13 aqui, histórico para nós. É um dia que vai ficar marcado na história, porque sem dúvida nenhuma é o início de um processo que deveria já ter acontecido um ano antes. Mas nunca é tarde para a gente começar a restabelecer a ordem e os direitos da cidadania brasileira que foram postos de lado. Aqui está na paralela da Paulista, Alameda Santos. Estou aqui super tranquilo. Segundo informações, 2 milhões de brasileiros vieram aqui. Não teve um incidente. A rua está cheia.
a polícia aqui dando o nosso apoio. E aqui a gente encontra a gente conhecida, a polícia dando apoio aqui. Tá tudo lindo, aqui tudo maravilhoso. Gente não falta, as ruas estão lotadas e a gente está aqui no Grito da Moda. Olá,